Nosso encontro semanal 1163 que se inicia. E hoje vocês vão ver nossa homenagem às mulheres pelo seu dia, 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E o show do bem com Jorge Mateus no Centro de Eventos Taiwan. Marquem sua agenda. Dia 9 de abril, às 12 horas, realizo a 27ª Feijoada da Neuza. Para adquirir seu convite, que é uma camiseta, me ligue. Ainda não estou com elas, mas já estou pegando as reservas. Meu telefone é 999918935. Espero você. Aniversariantes da semana. Dia 9, Marlon Scorsolini. Dia 10, Marina Vassimon. Dia 11, Edila Biagi. Dia 12, José Alberto Jimenez. Dia 15, Edson Chaves. Dia 15, Franco Machado Gonzalez. Parabéns a todos. Música.